Ora boas, por aqui que fala Zan, trazendo mais um vídeo comentado para vocês. Pessoal, estamos aqui no episódio 14, pessoal. Aqui vamos já estamos aqui a enfrentar a missão da race, né, pessoal? Vamos já fazer aqui. Vamos lá, ó. Tenho que mudar o carro porque eu estava com o carro de drift. Como vocês viram, eu comprei um carro de drift também. Mas eu depois, quando eu estiver a fazer as coisas de drift, eu conto-vos porque é que eu comprei aquele carro. Vamos lá então, fazer aqui a primeira, pessoal, do race contra o meu amigo espanhol, não é? O Grado Ribeira. Always. Vamos lá então. Tá aqui o meu Camaro. Time to crush this. Aqui o meu camarete e vamos lá ganhar isto já, pessoal. Easy peasy. Eu queria comprar um Nissan Skyline, mas eu não posso comprar um Nissan Skyline porque o Nissan Skyline tem muito pouco level e para isto eu fodi. Olha, vou falhar o checkpoint depois. É o que te acontece quando dá shouts, gente. É o que te acontece quando dá shouts. Come on, man. Mas eu vou fazer o checkpoint e vou ganhar ainda a corrida. Opa, mas é. Ainda por cima estou em off-road e este carro é para race. Easy peasy. Ah, pessoal, isto está easy, não se preocupe. Olha, assim é que está easy. Assim é que está bom, easy, Zeza. Assim é que está easy, Zena. Mas vamos lá focar agora, pessoal. Isto foi um início que é para deixar os gajos ganhar um bocadinho, que eu apanho-vos já. Vamos tentar, não é apanhá-los, agora vou ter que dar de tryhard que é para apanhá-los. Enfim. Está easy, foda-se. Ah, assim não, Zena. Assim não está assim muito easy. Ó, já estamos aqui a apanhar um para o pessoal. Já estamos aqui a apanhar um. Ei, teve que aparecer um carro na minha frente. Já apanhamos um. Já não estamos em último, né, pessoal? Já é bom. Ainda bem, falta 5 km. Vamos lá ganhar nesta merda. Olha, eu hoje não estou bom para jogar Need for Speed. Hoje não estou bom para jogar Need for Speed, acho eu. Ainda bem, vamos já aqui passar outro. Black Mamba. Ai ai, é quase. Ih, os outros gajos já estão longe, acho eu. Ei, o que, boy? Focus. Isto não está bom hoje, pessoal. Isto não está bom, não. Isto não está nada bom. Oh, oh, ih, eu hoje estou empacado a jogar Need for Speed. Ora, estão ali os gajos, pessoal. Estão ali os gajos. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, Zena. Isto está teu. Isto está teu, Zena. Vou dar aqui focus, pessoal, peço desculpa. Mas isto, o jogo começou muito mal para mim hoje. Eu ando contra a mão e tudo, mano, tu quer lá saber. Já estamos aqui a apanhá-los, pessoal. Já estamos aqui a apanhar, vamos aqui para a minha mão agora, não é? Senão vou-me foder. 2,5 km, pessoal, que falta. Agora aqui um drift. Ai, driftzinho up para o player, não, né? Eu não estou com o carro drift. Come on, come on. Já estamos aqui a apanhar mal os três. Apanhámos aqui, varal, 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 dugudu. Já estamos em primeiro, pessoal, eu disse-vos. Aquilo ao início foi só para brincar com eles. Só foi para brincar com eles. Olha aqui a curva. Easy. Ah, e esta curva não está assim tão easy, let's né? Go. The heat's on. The heat's on. Ai, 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 ai. Woo! Eu quase caí lá abaixo, pips. Não despete, Zena, não despete. Tá bom, tá nosso. Bom, pessoal, isto tá muito easy, tá muito easy. Eu comecei mal e ainda assim apanhei os gajos e ganhei. Enfim, challenge fails. Ah, foda-me, isso só dei fail porque eu comecei mal, meu. Não era isso, pi. Como vocês podem ver, eu estou pobre, né? Porque eu comprei um carro novo. Vamos lá ver. Um Ed. Será que melhora o meu carro? Melhor, sim, senhor. Só siga a equipar logo, né, pessoal? Easy peasy. Tá bem, falta mais duas, pessoal. Vamos fazer as duas de race aqui e é easy peasy. Isto está easy. Isto está muito easy. Tá bem, vamos ver aonde é que é a próxima race. Olha, é aqui em cima. Gaia, what happened? Já estamos aí para lá, pessoal. Até aí. Bom, pessoal, já estamos aqui a chegar, pessoal. E já vamos dar na boca aos gajos outra vez, né, pessoal? Oh, oh, começa. Level. Ih, estão quase a apanhar mil levels, gajos. Estão quase a apanhar, meu. Tenho que comprar peças novas. Tenho que comprar peças novas. E
este jogo dá muito pouco dinheiro que é para nós. Ai, não sei, eu não sei quando chegar às últimas fases. Não sei. You race me, mano a mano. You gonna drive? Or just sit there talking? You gonna drive? Sit there talking. Ok, desta vez eu não vou brincar contigo. Peito fino. Desta vez eu não vou brincar. Desta vez eu não vou brincar contigo. Já me estás a enervar. Opa! Get the fuck out, bitch. Eu desta vez não vou brincar, não. Desta vez vou estar na boca. O carro que ele tem é tão bom para drift, mano. Eu queria comprar aquele, mas lá está. O que fode este jogo e não podemos comprar qualquer carro é o nível do carro. Que nós precisamos ter um nível grande. Alto, a mim. Já estamos em primeiro, pessoal, aqui, easy peasy. Lá está, como tenho dito. Eu queria comprar um Nissan para race e um Honda que nós ganhámos num vídeo passado, né, pessoal? E não podia, quer dizer, podia, mas depois eu não ia conseguir fazer as corridas muito easy, né? Porque eu não ia ter o nível que é preciso. E é o que fode este jogo. Porque se os carros não tivessem nível e pudesse andar com qualquer carro e usar as peças para isso tudo. Assim era muito easy, mas como não dá, pessoal, vou ter que comprar o... Ai. Vou ter que comprar os carros melhores, pronto. Porque eu queria comprar um Nissan. Mas eu chegando ao fim deste jogo, eu vou comprar um Nissan. O meu Nissan Skyline, mano, que é o meu menino. Foda. O melhor carro do mundo, boy. Foda-se, faltou 8 km ainda, meu. Foda-se, esta pista é grande, mano. Vamos lá então. Esta puta 8 km cada corrida, meu. Foda-se. Já estou com ganho de avanço, quer dizer, não estou assim com. Não estou assim com muito avanço nos gajos, mas estou com um bocadinho. Só porque não espetei contra aquele carro, senão estava mais, né, pessoal? Só por causa disso mesmo. Mas por acaso eu estou a curtir bué da história neste jogo. Por acaso estão a cena fecholas. Até quero ver como é que isto acaba. Vai acabar com o tiroteio e o caralho como Fast and Furious. Não é, pessoal? Um gajo a disparar uma metralhadora para um helicóptero, a mandar granadas para dentro de um helicóptero, explodir, a casa cai na cima da cabeça, mas ele está vivendo. É. Oh shit, nigga! Keep it together. Olha onde é que o jogo decidiu me dar spawn. Olha onde. Ai, o que é, boy? Ah, este jogo ama-me. Este jogo ama-me. Estava aí tão bem. Ai, ai. É o que eu digo, este jogo ama-me, pessoal. Este jogo ama, meu Deus, estava aí tão bem. Enfim, eu venho já os gajos outra vez, não é que eu esteja assim muito preocupado. I running out of time, no worries, mate. You got this. Oh. Os gajos nem cheiram, mano. Get the fuck out, bitch. Os gajos nem cheiram, mano. Meu Camaro, mano. Meu camar é easy peasy, boy. 800 metros, pessoal, estamos aqui a acabar já a segunda corrida e a penúltima corrida do race aqui com o Tyler, né? Porque depois, pessoal, qual é que vamos fazer? O drifting ou da Jazz? Eu acho que vou fazer da Jazz porque eu quero deixar o melhor para o fim, não é? O drift para o fim, porque eu curto tanto o drift e eu acho que vou deixar o drift para o fim, mas vamos ver, pessoal, vamos ver. Mas como eu comprei agora um carro para o drifting, e tem que comprar um carro novo para a Jess. Não, eu acho que o da Jess já está a nível 201. Portanto, está quase perto dos 209. Que é preciso. Vamos ver, pessoal. Nós depois vamos descobrir isso juntos, né? Nitros. Melhor é o meu carro. Meu carro está a 265. Se eu meter este nitro, vai para 270. E siga, então. Tira-me um bocado de speed, mas não faz mal. Qualquer é level. Porque o level do carro é que interessa.
Bom, pessoal, vamos aqui para a próxima, então. Em que sítio é a próxima? Olha, aqui embaixo, pessoal. A próxima é aqui. Oh, you scared? Big bad próxima é ali, pessoal. Vamos lá para lá, então. Let's go. Bom, pessoal, já estamos aqui a chegar, né, pessoal? Vamos lá para a última partida do Race, do Tyler Amin. 270, 280 recommend. Nós estamos a 270, pessoal. Vamos tentar ganhar. Vamos tentar ganhar. Acho que vai estar easy, né, pessoal? Porque eu sou o mesmo pro player. Easy boy. Vamos lá com o meu camarinho aqui. Vou controlar o Guilherme, não é? Não, como é que é o nome dele? Galano? Sem me sempre fazer. Gaio, just like Gaio, old times, huh? Almost makes you miss some of the stuff we got up to, huh? Man, some of the stuff we did. God, we were such punks. Let's go, man. Yo, Tyler, where'd you go, man? Where'd you go, man? I'm right behind you, boy. Don't chill. I'll fuck you up, man. Enche o carro dele, anda pra caralho. Tá indo. Ó, já vou apanhar, não. O gajo não encheira. Vou apanhar o caralho, porque vai botar não pra caralho. Cara, que monosa, então. Pô, o carro dele já tá a 300, só pode. Mas não encheira. Coitado, ele já tá morrendo, mano. Olha o barulho que ele tá a fazer. Já. Ai. Já está muito calmo. Come on, Gaio, don't make it too easy. Cállate, estúpido. Ai. Passou. Passou nada, já. Bateu. 16 km, meu! Paz! Os gajos não querem com corridas mais longas, não? Foda-se. Ai, ai. 16. Porra, Nossa Senhora Virgem Maria. Well, still taking those turns hard, I see. Hey, remember wrecking your dad's Camaro on turns like that in the barrio? Haha! I still remember you taking the blame for that! I was the only one that could get away with stuff like that. E eles afinal eram amigos de infância. Tal como a Alina, é amiga de infância do Tyler e fudeu o Tyler, pessoal. Caso vocês não saibam, né? Que eu estive a ler isso. E eles eram amigos desde o dia de infância e eu confiava bem nele. Still riding with you guys? Tough as ever, what? Yeah, I was just thinking about the time she flat out decked me. Remember that? Probably shouldn't have tried to pick her up then, huh? Eu acho que queria namorar com a Jess. Cuidado, pode ter, mãe. Que a Jess é a namorada do Tyler. Não é nada, né? Mas já. Yeah. Eu digo que é. Porque há. Man, that nickname. Where did it even come from, anyway? Yeah, remember when Rad brought back that new Chevy? You were too short to get your foot on the gas pedal. It was adorable, Lil Ty. Reach in and reach in. Okay, I got it. Hey, where'd you go? Right here, hombre. Oh, really? Can't see you, boy. Tô bem, me. Ai ai, olha, shortcut e o caralho. Don't get comfortable. Ai, caputo, olha o nós dele, mano. O nós dele é muito OP. Forte, então. Adios, muchacho. 7 km, pessoal, está quase a acabar. Dos 16 que nós começámos, acho eu. Não, tinha mais de 16, eu só vi 16 e já tinha começado. É, clean corners e o gatis, e um carro andando na minha frente. Isto é que é mesmo OP, mano. Este Need for Speed, mano. É o que eu digo, este Need for Speed, mano. Mas eu apanho outra vez, mano. Easy peasy. O carro dele está a nível 280 e o meu 270, mas eu apanho, não é mesmo? É easy peasy, né, Zé? Eu apanho, na boa. Ele vai se espetar ali à frente também. Quem me der. Não, mesmo se ele não se espete. Oh. Ai ai! Woo! Let's go, bitch! Where you at? Fudeu.
Foda-se. Quantos quilômetros falta? 2 quilômetros ainda? Foda-se, tá quase. Jesus, meu. As corridas aqui são grandes como a caralho, pessoal, né? Meu Deus. 20 quilômetros pra ir. Ai, ai. Me em first, you in second, just like old times, huh, man? Easy peasy, Tyler. Easy na peasy, my friend. Easy peasy, pessoal. Foi, esse gajo ficou bué atrás de mim, mano. Eu sou mesmo bom, ask keep. Still can't beat me, Gaio. Still can't beat me, Caio. 5 minutos, meu, que demorou esta corrida, pessoal. Foda-se. Jesus. Mais 19 mil pra banca. Já só tenho que comprar um... Ah, e também comprei um off-road, acho eu. Yeah. Comprei um off-road, race e drift. E drag tá, também. Mudei o meu carro de drag. Eu tinha aí umas caixas para abrir que eu não sabia e eu te ganhei boa de dinheiro. Ora bem, tenho 270 e isto não muda nada. Trade in. Quero trades for tokens. Eu não sei o que é que os tokens fazem, mas eu quero tokens. Tenho 55 tokens. League defeated. Easy peasy, easy peasy, pessoal. Ora bem, mais um BMW aqui para nós. BMW X6M. Easy peasy. Mais um Ford GT. Mustang GT. Easy peasy. Mais um Mitsubishi. Um Mitsubishi. E mais um Porsche Carrera. Ou KN. Carrera, o Carrera mesmo. É antigo esse carro. E é isso. Pessoal, vamos ficar por aqui. Vemos no próximo episódio. Já sabem, metem like, partilhem e subscrevam-se no canal, pessoal. E vemos no próximo episódio, pessoal. Fui!